que quiser. Todo verbo é livre para ser direto ou indireto. Nenhum predicado será prejudicado, nem tampouco a frase, nem a crase, nem a vírgula e ponto final. Afinal, a magra prática da vida nos põe de paz entre vírgulas. Estar entre vírgulas pode ser aposto. Eu aposto o aposto e vou me ativar a todos, sendo apenas um sujeito simples. Se pergunta por que é que não se junta tudo numa coisa só. Palavras e palavras.
e o tempo será a hora que eu quiser. Vamos. Coisa só.